Fala pessoal, estamos com vocês aqui hoje no evento da Mosaico. Estamos na Mosaicon aqui no Guarujá, um hotel sensacional aqui onde vai ser o evento. Chegamos ontem à noite e hoje nós vamos mostrar tudo o que vai acontecer lá, os lançamentos, os jogos. É um evento especial da editora Mosaico Jogos e nós viemos aqui ao Guarujá para prestigiar e mostrar para vocês essa geração de conteúdo, do que vai acontecer aqui para vocês não perderem nada. Olha que bonito aqui o hotel, estamos aqui ó, é um hotel bem top. Aqui do Doral, Hotel Doral, aqui no Guarujá. Sensacional, piscinona ali, a tal. Vamos lá, pessoal, vamos lá, que vai ser legal, hein? A abertura desse vídeo é para vocês, feito com muito carinho, para que vocês conheçam o Mosaicon aqui no Guarujá. Tamo junto, pessoal, bora lá conhecer. Fala pessoal, estamos aqui com vocês agora aqui na Mosaicon, aqui no Guarujá, e hoje trazendo aqui o mestre, aqui ó, trazendo o dono, CEO, CFO, tudo da empresa, para falar um pouquinho dos lançamentos da Mosaico para esse ano, que a gente teve a oportunidade de jogar, né? Muitos jogos bons realmente ali, é tanta coisa para jogar que não dá tempo de jogar tudo, mas do que eu joguei eu gostei muito, principalmente o Flip Tal, que já tinha jogado, feito o vídeo, e agora o Doce Caos. Doce, né? Caos. Uma grande surpresa. Qual o propósito do Doce Caos? Eu tô vendo que a Mosaico está também cuidando. Começando assim, né, Fábio? Já tá vendo que já ficou começando. Vai embora, ó, vai, você que manda. Pegando Family e pegando o jogo pesado e pegando o médio também. A diversidade é grande, não é? É, a ideia do Doce Caos, na verdade, é um jogo que seja
um lightweight para família, um pouco mais familiar, sem deixar de ser estratégico, né? Sim, exatamente. Ele tem uma pegada estratégica, mas ao mesmo tempo ele funciona muito bem ali no nível de entrada, médio, com toda aquela beleza, inset, poker chips, 3D. Tabuleiros individuais 3D, achei sensacional. Isso deu um... Você se sente realmente produzindo alguma coisa ali, tá ali, né? Você tá ali, pegando os ingredientes, montando as... exatamente. Aí você jogou o flip-tal, você não conseguiu jogar mais nada, porque, né? Você tava na praia. Sol maravilhoso. Né? Tá louco, né? Brincadeira. Piscina, tava no piscinão. Exatamente. Tá todo vermelho, tomou muito sol. Muito sol. Eu nunca vi cachaça deixar tão vermelho. Você viu só? Isso aqui é outro nível, né? Outro nível. Dois lançamentos, pessoal, que chamaram a atenção aqui do pessoal, ficou deslumbrado, que é o Last Light, né? Esse aí é aquela coisa linda dos planetas e tal. Exatamente. O pessoal ficou um pouco confuso, é bom esclarecer para o pessoal que está assistindo o que, que vem e o que não vem, porque parece aquela versão ali já mais pimpada, né? Uma versão mais KS, não é? Exato. E a versão que vai vir para o retail pela Mosaic, como que é? Porque o jogo é maravilhoso e lindo, né? Mas o que, que vem na versão retail? O Last Night eu espero que o Fada faça logo o vídeo também para o pessoal conhecer, porque ele pegou... E essa versão que tá aí é a Deluxe. Então significa que todas as naves são em plástico 3D. Os recursos são 3D em plásticos, né? Os meteoros são aquelas peças de meteoro, que até o menino perguntou se era caroço de ameixa, de tão grande assim. E aí eles são em 3D. E aí no retail o jogo não vem com isso. Que aí é uma questão também de escolha, porque como o Last Night é um 4X de entrada, espacial de entrada, a gente dá uma segurada no 3D, para ele não ficar tão caro, para que o valor seja equilibrado. Sim, você crê muito, né? Porque ele também não é um jogo para ser extremamente caro, porque o jogador hardcore talvez até não queira jogar, porque ele é mais leve, porque ele é um jogo que se joga em uma hora e meia, em quatro pessoas, e ele vai até com a expansão até oito pessoas, certo. Jogando ao mesmo oito tempo. Oito pessoas, né? E é um jogo que joga todo mundo ao mesmo tempo. Sim. Só que ele é um 4X leve. Então, se você acrescentar muito, o jogador que nunca mexeu com 4X não vai querer, porque ele vai custar muito caro. Sim. E o jogador hardcore de 4X também sabe que é um 4X leve. Então, ele tá no meio, ele... eu não sei se você viu o próprio Tom Vesso, apesar que eles são amigos, né? O Ron é amigo do Tom Vesso. Ele falou isso, mas assim, ele falou que não tem competição no Last Light, onde ele tá colocado no mercado. O funcionamento de mercado dele. Porque ele é um 4X leve, ao mesmo tempo que é um 4X, porque até o pessoal ficou duvidando, será que é 4X e não sei o quê? E no final tava todo mundo se socando, funciona como 4X, porque todo mundo explorou, expandiu, e no final tava se destruindo para pegar a luz, né? Para pegar os pontos de vitória que são a luz. E aí ele funcionou nesse modo rápido, né? Então tem essa pegada. Teve gente que comparou com o Eclipse aqui no evento que eu vi, né? Falaram assim, pô, tão bom contra o Eclipse. E tem gente que substituiu o Jorge, que é o cara que mora lá no Texas, nos Estados Unidos. Ele tem acesso a todos os jogos, sabe, Jorgão, né? Tem acesso antes do Brasil inteiro. Você que está assistindo, duvido que você tenha acesso como o Jorge tem, tá? Ele participa de algumas lives. Ele falou que substituiu o Twilight Imperium para ele na vida dele. Olha só, não tem política o jogo. Não tem política. Mas é interessante ele fazer essa comparação, dizendo que assim, a vibe do jogo trouxe para ele a substituição do Twilight Imperium. Interessante, né? Uma coisa diferente, mas... Porque o próprio Twilight, ele demora... Ele demora. Ele é um jogo Você vai gastar... E esse você vai resolver em uma hora e meia. Depois que todo mundo aprendeu, porque a única coisa de mais complexo no jogo são as tecnologias. Porque ele é bem assimétrico em tecnologia. Mas assim, a partir do momento que você aprendeu o que cada uma faz mais ou menos, você já conhece o jogo e aí você só tem que fazer a melhor exploração e fazer o melhor set, né? Com as tecnologias para ganhar dos outros. Mas o jogo muda toda hora porque ele tem um outro fator também, né? O tabuleiro gira. Sim. Então toda vez que todo mundo jogou o refresh, o tabuleiro gira. Então a posição que você tava não interessa. Espero que ano que vem a gente já tenha essa fabricação em andamento aí para a versão em português do Luiz Final. Legal. Mais um jogo que chamou a atenção aqui, além de todos os jogos que vocês vão ver, vocês já estavam curtindo as imagens aí e tudo mais antes dessa entrevista, mas o Planeta Desconhecido também, que foi um jogo ali, pô, aquele tabuleiro central, tudo encapsulado, fechado, e aí todo mundo tentando manter um certo controle ali. Porque ele tem, ele usa uma Lazy Susan, né, que é aquela plataforma que gira, como mecânica de jogo, né? Olha, então, e todo mundo joga ao mesmo tempo.
Então, assim, todo mundo que jogou falou, nossa, isso aqui é tiro certo, esse jogo é muito bom. E jogaram a versão básica, né? Porque o jogo também, ele é assimétrico, ele tem facção assimétrica e planetas assimétricos. Então ele é um jogo que você vai colocando as peças tipo Tetris, mesmo tendo que encaixar, melhorando as tuas tecnologias, e ele é rápido, né? E aí ele ainda pode ficar mais estratégico, porque ele pode ficar totalmente assimétrico, tanto no planeta, quanto na facção que está explorando esse planeta. Então ele pode ficar muito assimétrico. É um jogo que o pessoal já tem curtido, a gente já está mostrando esse ano. É, nós estamos na revisão final, então deve ir para impressão logo no começo do ano que vem. Eu quero ver se pelo menos no DOF ele está aqui. Ou antes do DOF. Um pouquinho antes do DOF. É, porque a gente já tem o lançamento do DOF, e aí que tu gosta, então para falar, o lançamento do DOF é o Vale dos Moinhos, que é o novo jogo do Dan, que fez o Barcelona. Então, assim, já está aguardado pelo que ele veio mostrando no Barcelona. E ele, o designer, está lançando o jogo pela Devir também. Então, o cara, assim, está bem bombada no momento. Tá todo mundo gostando. É, e o Vale dos Moinhos também é o próximo jogo que a gente... Esse é o objetivo total dele, é estar no DOF. Que era o que a gente queria fazer na época do Livros do Tempo, mas agora a gente acertou essa produção para estar com ele no DOF. Então, para o DOF vai ter o Vale dos Moinhos e vamos tentar trazer esses dois lançamentos para o DOF. Muito legal. E para encerrar, pessoal, algum lançamento que você pode falar, algumas ideias, alguma coisa obscura? Obscura? Que pode estar chegando no mercado aí? Está chegando no mercado, tem coisa. Tem coisa, né? Tem coisa, bastante coisa. Tem. Para você ver, mês que vem a gente vai estar, em começo de dezembro, entra a pré-venda do Estudiosos. E aí, para dezembro, o pessoal vir bombando na árvore de Natal, ficar bonito, nós vamos ter, além da pré-venda, vai ter o Estudiosos, Pueblo, versão novinha. É meu sonho. Né, cara, esse jogo chegou a ser vendido por R$700, R$800. Nossa, é verdade. No Lupid, nos leilões, aí é um jogo que, pô, se trazer isso aí, né, da duplinha e tal, é sensacional. É sensacional. Então, os melhores designs do mundo, na minha opinião, depois o Feld. Então, pô, Pueblo... Pueblo, para agora, para dezembro. Um jogo também dos nossos parceiros da Twente, que é o Agueda. Depois o pessoal dá uma procurada no Google, que é a rua de Portugal, que tem os guarda-chuvas, então você vai montando ali também. Pueblo, Agueda, a expansão, finalmente as expansões do Visconde. Três expansões, né? Que é o Big Box, o Kiss e o outro. Eu não me lembro, porque eu só me lembro em inglês agora. Mas as três expansões, tudo agora no final do ano. Pro começo do ano que vem, Doce Caos e a expansão, duas expansões do Destinos. Tá vendo? Olha, expansão do Destinos que todo mundo perguntava também. Nossa, também é. Cadê? Então vai chegar duas. Vai chegar o Traços de Personagem que tava lá. Depois eu faço o Sandro filmar pra mostrar pra vocês, que é um deck que dá simetria pro jogo. E uma expansão mesmo, que é o Bosque da Bruxa. Que é a história de Baba Yaga, né? Então também, bem legal também, a gente já... A hard copy, né, que são as cartas, tudo, já terminou a produção, vai chegar para o meio, para o final de janeiro, fevereiro, e nós estamos trabalhando no aplicativo. Muito Inclusive, bom. Gerou até aproveitar o momento, utilizar o canal do Sandro para avisar o pessoal que teve muita reclamação porque o aplicativo estava dando problema. Sim. Mas estava dando problema porque estava colocando, estão entrando, tá com... Cara, acho que agora lá no aplicativo tem 16 idiomas. E aí todo mundo estava colocando dados e como estava entrando todo o Bosque da Bruxa para todo mundo traduzir, meio que deu uns erros lá no aplicativo, aí saiu o áudio e agora voltou o áudio. Então assim, o aplicativo está resolvido e a gente está começando a trabalhar no aplicativo também para fazer a tradução do app. Tudo 100% português, né? Tudo 100% português. Muito a gente está vendo só a dublagem agora, vamos ver quem vai dublar. É, que fazia falta aquela dublagem, né? Porque a imersão total, faltava aquela dublagemzinha em português. É, agora na expansão vai ter uma dublagem, então a gente está com isso daí também. Tá, muito legal. Então esse foi o Mosaicon aqui, pessoal, que a gente teve a oportunidade, né? Guarujá, agora próximo Dubai, né? Próximo Dubai. Alto nível, né? O Dubai é ótimo. Dubai. Você dando aquela aumentada. Eu prefiro o Caribe. Caribinha, né? Caribinha pra começar. Caribe pra começar, claro. Caribinha, né? Caribinha. Porque você foi pro Caribe, então tudo. Tu já conhece. Não, pô, top. Aqui, pessoal, alto nível aqui no hotel, como vocês puderam ver, a gente deu uma passada aqui. Então, parabéns, Fábio, pela, né? Isso.
pelo evento e tudo mais. Parabéns pelos lançamentos, também são lançamentos de peso, né, pessoal? Estamos falando de todos os sentidos, lançamentos bem expressivos no Brasil. Tamo junto, Fabão. Valeu, tá bom? Aí. Valeu. Ô, deixa eu dar um recado final. Opa, porque você recebeu no gift bag e a maioria das pessoas não entendeu. Também, isso aí, Você viu que tem o Coleciona Mosaico agora. Ah, não sabia. E é um programa, é uma cartilhinha. Uhum. A partir dos estudiosos, cada jogo que sair vai sair com um selinho adesivo. Ah. Você vai utilizar esse Coleciona como se fosse uma cartelinha de Copa do Mundo. Você vai colando os adesivos lá, você vai preencher, joguei, gostei disso, não gostei disso, você vai colocar. Quando você completar os 12, você vai mandar para Mosaico, aí nós vamos receber isso e nós vamos mandar ele de volta com um kit. Olha, o kit especial. Kit especial. Alto nível. Kit alto nível. Você já viu o kit aqui, só da brincadeira, a gente montou um kit aqui. Kit, exatamente. Kit imagina o kit para quem completar a cartelinha do Coleciona. Exatamente. Então, fiquem de olho no Coleciona que vai sair agora, a gente vai falar mais nas nossas redes sociais. E aí, para ver isso daí. E o kit é mais ou menos pro final do ano, que são 12, né? 12, então, lá pro meio final do ano que vem, fiquem de olho. Fiquem de olho nas coisas da Mosaico também para estar ganhando esses selinhos. Perfeito. Valeu, pessoal. Um abraço aí. A gente se fala. Mosaicon, Guarujá, hein? Guarujá. Bonito. Valeu. Fala, pessoal. Estamos aqui domingo, já passou o Mosaicon e tudo mais. Foram grandes surpresas, lançamento e expansão dos destinos. Muitos jogos legais, puderam ver, acompanhar aí nos vídeos, né? Gostei muito. Eu joguei só dois jogos. Tive a oportunidade de jogar esses dois jogos aí, porque o evento foi bem corrido. Mas, pô, pra mim lá, eu já tinha feito até o vídeo do Flip Town, né? Um jogo muito gostoso. O melhor jogo que eu já joguei hoje de Flip and Write, né? Não gosto muito desses jogos de escrever, virar jogar dado e tudo mais. O jogo traz uma proposta totalmente diferente e aprofundada. Isso que foi legal. Então, pô, você fica ali só naquela coisa, aquela rabiscação, e ninguém entende o que o outro tá fazendo. Não, legal. Você joga até pôquer com os amiguinhos, quem tem a melhor mão de pôquer. Muito bom esse jogo, tá? Inclusive, quem esteve acompanhando ontem o nosso andar da carruagem aqui, juntamente com a Mosaicon, viu que a gente deu ali R$50 de desconto para quem estava participando aí do dia a dia aí do Boards and Burgers. Lá no nosso grupo, que inclusive está aqui ó, na descrição, para você poder entrar lá sem chat, grupo sem chat, aberto para todo mundo. A gente sempre posta promoções das lojas, posta sempre novidades, como foi ontem o código de desconto para o Flip Town. Então, pode curtir isso. E também joguei o Doce Caos, que é um lançamento que vai sair agora para o começo do ano que vem, um estilo Splendor, vocês puderam ver, tabuleiro individual 3D, como se fosse teu forninho preparando as receitas ali dos bolos e tal. Que jogo interessante, hein? Superou minhas expectativas, que eu pensei que ia ser um jogo mais simplesinho e tal. Não, tem toda a sua astúcia ali, tem toda a sua densidade estratégica. Que vem as próximas viagens. Agora virei blogueiro de viagens, pessoal. É brincadeira? Ó, beijo pra vocês, a gente se fala. Até o próximo vídeo.